Fala galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães, para falar dos times do futebol brasileiro e dos campeonatos que estão em curso. Primeira rodada do Brasileirão Série B chegou ao seu final neste domingo pela manhã. E o canal Resenha com Magalhães vem fazer aquele resumo do que aconteceu na rodada, se as minhas previsões pré-rodada funcionaram, se eu errei tudo, se eu acertei alguma coisa. Então, vamos lá para o resumo da primeira rodada da Série B, com a classificação e os resultados. Então, já peço a você, meu amigo torcedor brasileiro que acompanha o canal Resenha com Magalhães, eu peço que você curta, compartilhe, inscreva-se no canal, dê o seu like, ative a notificação, coloque os seus comentários, entre no nosso WhatsApp, que é o 022-9922-54512, que está aqui embaixo na descrição do canal. Você vai lá, diz o seu nome, o time que você torce, que eu coloco você no grupo do seu time, só para lembrar, para falar de futebol, não é para falar da política e de religião. E se você quiser ajudar o canal a crescer, você pode ajudar através do Pix, que é o número do nosso WhatsApp, você pode ajudar através do Superchat, quando estiver fazendo lives. E você pode ajudar através do clube de membros do canal Resenha com Magalhães, aqui embaixo de azul. Beleza? Então vamos lá para a gente falar sobre a Série B. Série B teve jogos sexta, sábado e no domingo de manhã. Não tivemos alterações, né? Não tivemos alterações, só foram 8 jogos. A dupla CSA e CRB não jogou, porque estavam jogando o campeonato alagoano. Então, foram 8 jogos. 4 times não jogaram. Que foram... cadê aqui? Os 4 times que não jogaram. CRB, CSA, Criciúma e Novo Horizontino. CRB, CSA, Criciúma e Novo Horizontino não jogaram a primeira rodada. Ao término da primeira rodada, tivemos o Bahia na primeira colocação. O Bahia inicia como líder do campeonato brasileiro por causa do saldo de gols. Ali, exatamente igual ao Londrina, também tem 3 pontos e exatamente os mesmos saldos de gols. Talvez ali a primeira, a segunda colocação seja ali por um critério alfabético, né? Porque... ou, de repente, alguma coisa de cartão, tem essa diferença de cartão, quem tomar mais cartão amarelo, menos cartão amarelo, pode ter uma situação dessa aí, fazendo o Bahia estar na primeira colocação, apesar do mesmo número de pontos e mesmo número de gols do Londrina. Na terceira colocação, temos o Sport, também com 3 pontos, aí vem o saldo de gols, que é 1, e temos o Brusque, também com 3 pontos, exatamente igual o Sport, também com 1 gol de saldo. Momento, 4 times venceram nesta rodada. Bahia, Londrina, Sport e Brusque. Bahia jogou em casa. Londrina jogou em casa. O Sport jogou em casa. E o Brusque jogou em casa. Na minha análise, quem acompanhou, eu disse o seguinte: acho muito difícil um visitante ganhar na primeira rodada. Essa foi uma das minhas análises. Achava muito difícil um visitante vencer. Poderia ter, mas na minha visão, a maioria dos resultados seriam ou vitória do mandante ou empate. Mas a gente ainda vai lá. Mas de 4 jogos, de 8 jogos, 4 foram vitórias. Aí na quinta colocação temos a Chapecoense com 1 ponto. Na sexta colocação, o Operário também com 1 ponto. Na sétima colocação, Vasco também com 1 ponto. Vila Nova, Ituano, Tombense, Ponte Preta e Grêmio, todos esses com 1 ponto. Do quinto ao 12º lugar, do quinto ao 12º lugar, Chapecoense, Operário, Vasco, Vila Nova, Ituano, Tombense, Ponte Preta e Grêmio, todos
com um ponto. Aí tem aqueles quatro que não jogaram, CRB, CSA, Criciúma e Novo Horizontino, que estão 13º, 14º, 15º, 16º. E na zona de rebaixamento, para essa primeira rodada, temos times que jogaram e perderam. Por isso estão atrás daqueles que não jogaram. Temos Sampaio Correia, na 17ª, Guarani na 18ª, Náutico na 19ª e Cruzeiro na 20ª colocação. Então, nessa primeira rodada, temos o Bahia, postulante à Série A, líder, e temos o Cruzeiro, postulante à Série A, último colocado. Isso é a classificação da primeira rodada. Agora vamos aqui para os jogos. Bom, tivemos um empate de Vasco da Gama e Vila Nova. Mandar um abraço pro meu amigo Rafael. Fala, Rafael, torcedor do Vasco da Gama. Torcedor que tem dentro de seu ambiente familiar uma torcedora do Flamengo. E já fiquei sabendo lá pelo nosso amigo, acho que é Edivaldo o nome dele, parece que tem um tricolor também neste meio. A família do Rafael é bem eclética, cada um torce para um time, só não sei se tem botafoguense, mas de repente também deve ter. Então Rafael falando, pô, esse meu Vasco. Rafael que, quem for na prainha, em Arraial do Cabo, aqui no Rio de Janeiro, Rafael tem um bom apartamento onde ele aluga para temporada. Apartamento, eu fiquei lá, apartamento muito bom, muito confortável, de frente para o mar. Está no Booking, estou fazendo propaganda aqui do Booking, mas não tem problema nenhum. É muito mais pelo Rafael, pelo meu amigo Rafael. Então, prainha, praia sensacional, linda, mar azulzinho, tranquilo, para quem tem criança é muito bom a prainha em Arraial do Cabo, primeira praia. Você entrando em Arraial do Cabo. Rafael, meu amigo, eu vi alguns falar aí que o jogo do Vasco foi muito ruim. Eu dei uma olhada depois no jogo do Vasco, não foi tão ruim assim. Mas tem que melhorar, irmão. Tem que melhorar. Eu vou fazer uma análise mais profunda do Vasco da Gama na próxima rodada. Eu vou ver contra quem o Vasco joga e na próxima rodada a gente faz uma análise melhor. Mas o resultado foi ruim para o Vasco, jogando em casa, com o estádio cheio. É uma esperança da torcida de começar com o pé direito. Não começou. Então, o resultado foi bom para o Vila Nova. Um abração, meu amigo Rafael. Tamo junto, parceiro. O Brusque venceu em casa contra o Guarani. O Brusque eu falei, o Brusque foi campeão. Porém, o Guarani fez uma boa partida, parceiro. O Guarani fez uma boa partida. O Brusque ganhou, mas o Guarani não jogou mal, não. Na maior parte do tempo, o Guarani foi melhor do que o Brusque. Mas vence quem faz o gol. E quem fez o gol foi o Brusque. Aí, o mandante levou a melhor. E o Brusque sai vencedor. E na minha análise pré-rodada, eu apostei no Brusque vencendo a partida e nessa eu acertei. Bahia 2, Cruzeiro 0. Tem um vídeo aqui no canal falando sobre esse jogo. O Bahia fez uma grande partida, jogou melhor do que o Cruzeiro os dois tempos e mereceu o triunfo. Então, 2-0 do Bahia foi justo. E me chamou a atenção, né? Porque o Bahia, torcida muito desconfiada, eliminado na Copa do Nordeste, não chegou nem nas finais do Campeonato Baiano. Então, o Cruzeiro chegou à final do Campeonato Mineiro, perdeu para o Atlético Mineiro, mas fez uma boa partida. Então, a gente imaginava um Cruzeiro numa outra sintonia. Não foi isso que aconteceu. O Bahia foi melhor e triunfou perante o Cruzeiro. Justo placar. Bahia 2, Cruzeiro 0.
Chapecoense 1, Ituano 1. Um placar que eu imaginei que poderia acontecer. Para mim, um placar muito dentro do panorama do que eu imaginei para Chapecó e Ituano. E disse também, se o jogo fosse em São Paulo, acho que o placar poderia ter sido o mesmo. Achei os dois times muito parelhos na maioria do tempo. Mas, de vez em quando, o Ituano parece que com um pouquinho mais de ímpeto. O Ituano com um pouquinho mais de qualidade do que a Chapecoense. Mas foi um jogo parelho, 1-1. Ficou dentro do esperado. Ponte Preta e Grêmio. Placar do jogo 0-0. Mas, irmão, foi quase que um ataque contra a defesa. Foi o ataque do Grêmio contra a defesa da Ponte Preta. O Grêmio não ganhou por detalhes. Gostei do que eu vi do Grêmio. Gostei muito. Apesar do Grêmio não ter ganho, o futebol do Grêmio, nessa primeira rodada, foi um futebol que você tem que se destacar. Foi ataque contra a defesa. A gente sabe como é que funciona esse ataque contra a defesa. O cara chuta 500 vezes. Porra, a bola não entra, o goleiro pega tudo. Foi empate, mas não foi justo, não. Era pro Grêmio ter ganho esse jogo. Mas acabou que não aconteceu. Esse era um jogo que eu achei que o visitante poderia ganhar. Acabou que não aconteceu. Mas o Grêmio foi bem melhor que a Ponte Preta. Sport Sampaio Correia. Sport jogando em casa, o clássico nordestino. Um jogo complicado para os dois lados. Criação de chance de um lado e de outro. E no finalzinho, o Sport conseguiu fazer o gol. E o que mais importa nesse momento era iniciar com o pé direito a trajetória na Série B, já que o Sport postula voltar à Série A. Então, Sport 1, Sampaio Correia 0, diante do que foi o jogo, também não se pode dizer que foi injusto a vitória do Sport de 1 a 0. Tivemos Tombense 1, Operário 1. O Tombense fez uma grande partida. Tem lá o centroavante, que é o camisa 99, que o Tombense foi um gol de pênalti, se eu não estiver enganado. Isso. Ciel. Muito bom jogador esse Ciel. Teve um gol, acho que teve dois gols anulados. O Ciel bateu um pênalti muito bem, com cavadinha. Se movimenta bem. Olho nesse Ciel. Tombense fez uma grande partida. O Tombense foi melhor do que o Operário, mas só fez um gol e o Operário conseguiu empatar. Acho que no final do segundo tempo, que eu estava dando uma olhada, isso, quase aos 45, ele consegue empatar. Então, apesar do Tombense ter sido melhor do que o Operário, na minha visão, mas, irmão, acaba que não tem jeito. Resultado é bola dentro do gol. E o Operário tirou um grande resultado fora de casa, jogando contra um time que jogou mais do que ele, mas conseguiu empate. E terminando, tivemos a vitória do Londrina em cima do Náutico, 2-0. Dei uma olhada no jogo também, pelo que eu vi, justo o placar de Londrina e Náutico, 2-0, não achei nada demais. Londrina bem arrumado, dificultando demais, atacando mais, chutando mais, com muita velocidade. Então, cara, não achei um placar injusto, não. Então, só para terminar, para mim, os destaques, foi a vitória do Bahia em cima do Cruzeiro. Esse é o principal destaque. E outro destaque que eu coloco foi o Grêmio. Não ganhou, mas o futebol apresentado pelo Grêmio, tá, chamou atenção. Lógico, os vencedores. A gente tem sempre que destacar Londrina, Sport, Bahia e o Brusque. Agora, nenhum
nenhum visitante venceu. Essa era a minha previsão. Eu disse, para mim, a maioria das vitórias vai ser dos mandantes. Porque está muito parelho. E nessa primeira rodada, é muito complicado você analisar. Então, a minha previsão de que os mandantes seriam realmente mandantes do resultado, isso aconteceu. De 8 jogos, 4 vitórias do mandante, o restante foi empate. Ou seja, nenhum mandante perdeu. E nenhum visitante ganhou. Mas aí, nos outros 4 jogos, os visitantes levam a vantagem, porque conseguiram 1 ponto fora de casa. Então, meus amigos, está aí o resumo da primeira rodada da Série B. Um grande abraço, até mais, valeu, tamo junto, fui!